assim que Pablo Vittar saiu do estúdio, estava lá Rafa esperando ela para uma conversinha básica que a gente gravou. Vamos ver? Vamos ver. Vamos? Kátia Fonseca, amigos do Melhor da Tarde, estamos aqui na porta deste camarim aqui na Band, porque quem está aqui dentro? Ela, Pablo Vittar. Vai participar da gravação do Faustão na Band. A gente tá aqui pra tentar trocar uma ideia com a Pablo, pra saber das novidades. Vamos ver se a gente vai conseguir, né? Tamo aqui esperando. Não perco nada. Kátia, o pessoal da produção já veio buscar a Pablo aqui. A gente tá aqui só esperando. Só esperando que ela tá vindo. Que ela tá saindo e ela saiu. Olha. Deixa a balinha. Tudo bem? Deixa eu só mostrar o seu look rapidinho. Olha só, gente, que look é esse, hein? Ai, tem que ser, né? Pro Faustão, pelo amor de Deus. Eu tô desde as 6 da manhã me arrumando pra esse momento. Vai ser demais. Pablo Vida! Desde as 6 da manhã. Mentira, não desde 6 da manhã, mas 6 da manhã eu acordei, já falei assim, o que eu vou usar hoje? Eu queria saber como é que tá a expectativa também pra você participar, enfim, do Faustão aqui na Band. Muito feliz, porque eu sou muito fã dele desde sempre, e sempre apoiando todos os projetos dele, porque ele faz parte da minha carreira. Oi, meu amor. Ele faz parte da minha carreira desde o começo, então, tipo, nossa, tô muito feliz de estar aqui hoje. É sempre assim onde você passa, porque eu tô vendo aqui, tá todo mundo parando, todo mundo te dando tchau, todo mundo te cumprimentando. Eu adoro isso, nossa. Meu Deus! Eu adoro isso, porque é o carinho, né? Tem quase bateu ali. Menino, você viu? E o salto também. Salto quanto? Esse daqui deve ser Não sei, amiga, quanto? Uns 15, por aí. Eita, aí não é fácil não, né? Baixinha, meu filho. Bota um salto, gente, é babado, viu? Segredo pra boa forma. O que, que você faz? Você treina muito? Você malha muito? Seu corpo é incrível. Eu procuro malhar quando eu tenho tempo. Agora eu comecei a academia com personal pra me preparar pra turnê mundial desse ano. Cuidado aqui, Pablo, que realmente é ali baixo. É baixo. Tem outro aqui, ó. Cara do Léo. É alta, né? Procuro me alimentar direito, porque fazer os shows que a gente faz, ficar correndo nessa vida é babado, tem que se cuidar. Antes de a gente liberar, porque a gente tá na porta do estúdio, eu queria só que você mandasse um beijo pra Kátia Fonseca, que tá... Ela é maravilhosa. Kátia, meu amor, um beijo. Minha mãe é muito sua fã. Obrigada, manda um beijo pra maravilhosa. Ela. Obrigado. Beijo, gente. Beijo, galera. Tamo junto. E não percam. Postão, vai ser tudo. Pablo Vittar! Roupa carismática. Olha, eu vou lhe falar uma coisa. Eu já vi muita gente bonita pessoalmente, bonita no vídeo. Mas ela é uma coisa do outro planeta. É um negócio.